Seja bem-vindo ao canal do Avião. Dessa vez, estarei te apresentando o Cirrus SR22G2. Essa aeronave é uma versão de performance melhorada, derivada do Cirrus SR20, com motorização a pistão mais potente continental, raio 550 aspirado de 310 horas-p, e tem a proposta de cumprir praticamente as mesmas missões de turismo e passeio da versão menos potente, mas visando principalmente um perfil de consumidor mais exigente, basicamente executivos e empresários, com uma velocidade de cruzeiro aumentada para cerca de 320 km por hora. O fabricante disponibiliza, no Cirrus SR22, o útil e moderno sistema de navegação EFS Electronic Flight Instrument System, com as telas PAFD Primary Flight Display. Essas são algumas características da aeronave Cirrus SR22G2. Se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no YouTube, canal do Avião, compartilhar e deixar seu like. Você pode também assistir nosso canal de lives no YouTube, canal do Avião Lives. Até o próximo vídeo.